pessoal, daqui fala-se para Gamer e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje trazemos para vocês um vídeo novo e é um slime de Nutella. Ok, não vamos começar do zero porque eu já pus aqui os marshmallows, no micro-ondas, já mexi, já pus a Nutella. Mas agora vamos deixar isto outra vez no micro-ondas, vamos mexer e vamos ver o que vai dar. Aqui. Tira as colheres. Não posso ir. Tirar aqui as colheres. Isso é difícil tirar as colheres. Olha, uma já está. Aqui está a sair depois o mano. Mano, William, este ano. Olha para isto, mano. Mano, também gosto de comer isto. Caramba, está aqui. Por aqui vamos ver. Esse coisa com ele. Está sucio também. Está a ser muito difícil pôr isto para baixo. Caraca, velho, caraca, velho. Está quase boa. Mas está em pau. Esta já está. Só que. Caraca. Ora, vai Mano, tirar. também quero comer. Está quase. Sim, está quase. Não, está lá muito tempo. Está lá muito tempo. Está quase. Tá. Pronto. Está. Agora vamos pôr no micro-ondas. Vamos ser rápido. Está. Vamos ver. Vamos ver. Tenho certeza que isto vai derreter tudo, mas mexa um pouquinho. Depois é mais fácil de mexer. Está toda muito derretida. E bora lá agora. Mano, estes copos grandes desceram alto. Não é como o teu. Já está a ficar como eu queria. Vou mostrar aqui para a malta.